Acertou um, acertou outro, apita. O juiz é caprichoso no relógio ali. Bola em jogo pra você ligado na Globo. Faz o corte. Começo do jogo, não sofreu a pressão como é natural e conseguiu abrir o placar. Quando chega, chega com perigo. É uma marca desse time. Chegou meio fazendo malabarismo para conseguir bater na bola, ó, e mandar para o fundo do gol. Vai cruzar para dentro da área. Vamos chegando a 15 minutos. Vem para o contra-ataque. O corte foi feito. Ele não conseguiu pegar em cheio na bola. Não pegou bem na bola. Reposição para a equipe. Futebol na Globo, aqui é emoção. Volkswagen, é hora de comprar o que vale. O relógio já tem 29 minutos. Dominou, ajeitou, faz a defesa. Se não foi uma cavadinha, foi uma cavada. O relógio já passa de 40 minutos. Nessa altura, busca pelo menos um empate. Falta. Posso estar enganado. A chance do chute pro gol. Meu Deus do céu. Foi muito pra fora. Ó, eu não sei se tanto assim. Agora deixa eu ver por esse ângulo. Ah, um bom tanto pra fora, né? Tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, viva intensamente na velocidade do 4G líder. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. E é natural que isso vá empolgando o time, empurrando o time. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Sim. Agora o jogo está reiniciado. Vai jogar a bola para dentro da área. Dominou, bateu! Gol! Faz 2-0. 3-1.
vai jogar a bola para dentro da área. E ela passou perto, hein? A chance foi grande, hein? Como a defesa está subindo, né, fazendo aqueles 30 metros que a gente acabou de falar, Kleber, isso dá possibilidade maior porque vai ficar sem cobertura, como aconteceu agora. O Júnior usou a palavra objetivo, é muito ligeiro, não pensa muito. O menor espaço já é suficiente para que acelere a jogada e conclua o lance. Até dá para chutar no gol. Pega a bola na bola e joga para fora. Bateu firme, bateu forte, mas bateu para longe do gol. Futebol na Globo, aqui é emoção. Magazine Luiza, agora com domínio, mais carros para você. Atento, faz o corte. Olha a chance do gol! O Bandeira deu um impedimento. O Bandeira demorou um pouquinho, mas depois deu um impedimento. Fala aí, Paulo César. Errou o assistente. Tem uns jogadores aqui em cima no canto do vídeo dando condição. Ele ficou atento só no meio da área. A posição do atacante do Guará, legal. Chance do gol! O Bandeira deu um impedimento. O Bandeira demorou um pouquinho, mas depois deu um impedimento. Fala aí, Paulo César. Errou o assistente. Tem uns jogadores aqui em cima no canto do vídeo dando condição. Ele ficou atento só no meio da área. A posição do atacante do Guará, legal. Pega a bola na bola e joga pra fora. Chega cheio de vontade e consegue o corte. Vai cruzar para dentro da área. A intenção foi boa. A chance foi grande, hein? Como a defesa está subindo, né, fazendo aqueles 30 metros que a gente acabou de falar, Kleber, isso dá possibilidade maior porque vai ficar sem cobertura, como aconteceu agora. O Júnior usou a palavra objetivo, é muito ligeiro, não pensa muito. O menor espaço já é suficiente para que acelere a jogada e conclua o lance. Se não for uma cavadinha, foi uma cavada. Pro gol! Ele faz mais um. Foi pra cima. Encarou a marcação. E mandou pro fundo do gol. Fim de jogo, terminam os 90 minutos, termina o tempo regulamentar. Comemora os jogadores em campo, imagino que o torcedor, uns se levantam e dão volta olímpica na sala, outros desabam na poltrona, né?